Bem-vindos de volta, vamos jogar Francis Brave Exvius. Ok, vamos para um novo evento, um evento de um tipo diferente, mas antes só mostrar o banner. Esse aqui é um evento do Brave Exvius. Temos essas unidades. O TMR de todas até que é bem interessante. Então até que vale a pena fazer invocações nesse banner. Eu fiz 8, eu consegui só uma Camille desses aqui do banner. Eu criei uma Amélia, porque aumenta o ataque em 30% quando equipando armas. É interessante pra ela e pra outros. É engraçado, o TMR é uma roupa, uma armadura, vestido de avental. Um avental de empregada. Só que não é exclusivo pra personagem feminina, então você pode colocar isso no King. Ou futuramente no Balfir. Bom, eu vou ganhar você ganha 3 tickets desse evento. Opa! Será? Você ganha 3 tickets desse evento, eu vou fazer uma invocação. Ah, Setter de novo! Não é que ele seja ruim, mas é que agora eu já tenho 6, sei lá quantos. Eu consegui nessas 8 invocações, 9 agora. Mais 2 diárias, 3 cristais dourados, 2 setzers agora, e uma Grace, e nenhuma Camille, nenhuma Amélia. Ok, The Gathering é um evento de história diferente. Você vai ser transportado para outro mapa. São 10 áreas, como se fossem 10 áreas de história, só que bem longas, e você não pode sair enquanto estiver dentro de uma dessas áreas. Você entra aqui, The Chocobo Knight, aí você começa uma sub-área, você não pode sair de lá sem terminar tudo. Aí aqui, vários objetivos, mas é 2 de cada vez. Aqui não tem nada demais, a maioria é negativo. Não causa dano de trovão, equipe Ramon. Derrotar Epimeteus com Limit Burst, tranquilo. É bem fácil isso aqui. Vou até com um cara bem fraco. E esse grupo aqui não tá no nível máximo. Alguns eu quero evoluir porque pode ser útil. De repente, o Kef capaz de ir pra 100, nível 100. Então, potencialmente útil para alguma coisa. Celis tem a Ceiling Blade também, pode ser no mínimo engraçado usar. Chine, Abel, eu tô aqui pelo TMR. Roselia, porque pode ir para 100. Então vamos com esse grupo. E você não pode mudar o grupo durante a área. Aí vai misturando história e batalhas. Quer dizer, misturando é uma coisa de cada vez, não tem história no meio das batalhas. Cada um seu caminho separado, isso aqui é história. Aí eu vou cortar as batalhas, exceto chefes, mostrar só só a história. O Rick tem loading, bem longo até, entre uma parte e outra. Ok. Eu não sou forte o suficiente, não por conta própria. Humanos precisam de outros humanos. É isso que General Wilhelm diz. Deixe comigo, Príncipe Shera. Eu vou reunir toda a força que você precisa, pelo bem de Zoldar. Ok, os personagens do banner aqui. E a história de cada um vai ser contada aqui, em separado. Aí, a reunião, eles vão se juntar no final. Pô, mas que coisa, eu nunca tiro nada bom ao vivo.
E aqui eu tinha a chance perfeita pra conseguir uma Amélia. Foi um cristal dourado. Veio meu quinto, sexto set. Como eu disse, não é que ele seja ruim. O TMR dele é interessante. Mas eu já tenho um monte. Eu queria uma Amélia. Amélia? Ele ali. Eu tenho certeza que seu nome é Folen. Esse é o dos contos? Aquele lá é o dos contos? Ele não parece ser dessa terra. É porque nossos bons cavaleiros protegem a paz, não é? Não precisa de mercenários por aqui. Ele vai sair a qualquer hora. Marque minhas palavras. Típico de Grand Shout. Não muitos pedidos por minha ajuda num lugar desses. Não que eu odeie os cavaleiros aqui, me tirando do trabalho. Dificilmente uma má nação que mantém seu, povo seguro. Ei, senhor, você realmente é um mercenário de outro país? Isso eu sou. O que eu posso fazer por você, Júnior? Bom, tem uma coisa que eu preciso, mas ninguém por aqui vai me levar a sério, já que eu sou apenas uma criança. Por sorte, eu não sou daqui, então. O que você precisa? Eu não tenho muito dinheiro, no entanto. Não o suficiente pra. Contratar um famoso mercenário. Bom, eu não posso ficar parado e observar alguém, ficar olhando alguém sofrendo. Não se preocupe, me diga qual é o seu problema. Eu preciso de água das ruínas de Lanzelot, que são além dessa montanha. Além das montanhas. Eu vi que pode fazer minha irmã maior melhor. Ela está bem doente. Mas é muito longe pra eu ir por conta própria e tem monstros também. Não diga mais, eu aceito a submissão. Você não precisa se preocupar com nada agora. Apenas espere aqui até que eu volte. Tudo vai ficar bem. Você não está sozinho mais. Esse vento é gigantesco. Uou, é um chocobo de verdade. É isso aí. Chocobos são os melhores, garoto. Você pode cavalgar para qualquer lugar com um deles. Agora vamos lá. Parece que essa pessoa não deve ser um problema. Apenas resta determinar sua habilidade. Ok. São 10 áreas com umas 3, 4 áreas, que por sua vez tem duas, três, às vezes mais batalhas. Caminho das ruínas, sem magia negra, sem ninguém derrotado, aí é fácil lembrar as condições negativas. Se você atacar todo mundo fisicamente. Por um bom tempo eu vou com esse grupo aqui, depois eu vou mudar. Você não pode mudar dentro dessa parte, você tem que ir. O jogo pede para confirmar, mas você tem que ir. Você não pode mudar item, você não pode fazer nada. Temos músicas novas. Um remix da música principal. O Green Wisp, eu podia tentar roubar esse cara. Não sei se dá pra roubar os inimigos aqui. Bom, enfim. Só queria mostrar a área e a música. Você consegue as recompensas no final de tudo, incluindo experiência, guild, etc. Bom, vou cortar e voltar na próxima parte de história, que é essa aqui que tá mais ou menos no centro da tela. Ok. E cada parte você gasta energia, e esse evento você gasta bastante energia. Ainda bem que aumentou em 30 na última atualização.
né? Eu deveria ter normalmente 109 de energia antes, agora 139. Chegada nas ruínas. Então vamos lá. Mais uma parte de história. Vou tentar mostrar as sete primeiras áreas, que são as mais fáceis. As últimas três são até que complicadas. Então são essas ruínas. Ok, vamos lá. Cui, cui. Eu sei, parceiro. Eu terei cuidado. Vamos ver. A água que nos foi pedida deve estar, no coração das ruínas. Ok. Acho que tem mais uma parte. Ou não? Não. Então vamos lá. Bom, na verdade, usar magia negra. Vamos direto. É rapidinho. Aí lembre-se das condições positivas, faça alguma coisa, então ataque. E de resto, usa ataque físico. Você pode precisar do Esper, então não use. Você pode precisar do Limit Burst, então não use. E você pode precisar não usar essas coisas. Então, antes que você esqueça, né, deixa de lado. Cumpra na primeira etapa as condições positivas, coisa que eu fiz agora. Usei magia negra logo de cara. Mais difícil você lembrar só chefe. Você precisa matar de uma maneira específica. Bom, então já vamos lá. Salão do interior. Três batalhas, incluindo chefe. Matar com Limit Burst. Usar item. Então, lembre das condições positivas. Usar item. Então, logo de cara. Usa uma poçãozinha. E pronto. Aí não tem nada contra usar Esper, certo? Então usa. Eu não consegui o ativante de usar, sei lá quantas mil vezes Esper, então isso aí ajuda. Agora só tem um cara. Alto. Eu tenho quatro Limit Bursts ofensivos. Só a Santa Rosália que não. Mas meu amigo Setzer, bem fraquinho, mas essa área aqui, super tranquilo. Ok. Primeira etapa concluída. Acho que eu vou ter que fazer em três vídeos esse evento aqui, é muito grande. Tava planejando dois, mas já deu o quê? Uns 15 minutos? É que passei um tempinho falando do banner e tudo mais. O que é necessário também, né? Você não ganha muito TMR, mas eu dei sorte aqui. Ganhei TMR com dois. E tem como recompensa bastante coisa para despertar habilidade. Que é bem legal. O pedido do garoto. Sem item. Tá. Causa dano de luz. Invoca Esper. Usa dois ou mais Limit Burst. Aí. A minha Celis já tá com tudo que eu posso precisar. Banish, dano de luz. Aero, dano de vento. Stonra, dano de pedra. Mas pode precisar causar dano de trovão, eu tenho o Hamu e tenho o Kefka também. Dano de gelo, acho que não precisa, mas tem a Shiva. Dano de fogo, tem o Ifrit. Então, tô totalmente coberto. E você precisa dessas invocações aqui. Porque tem algumas áreas que vão pedir pra usar uma invocação específica. E são essas aqui, as básicas, tirando o Diabolos. Ou seja, sem Odin, sem Carbuncle, sem Titã. Vamos lá, história.
Esse evento vai ser grande. Realmente, acho que vou ter que fazer alguns vídeos. Talvez 4. Deve ser isso. Garoto, esse lugar me lembra de quando... Não, é... Cara, esse lugar me lembra de quando você era apenas uma... Um filhotinho, parceiro? Lembra? Como eu me perdi... Brincando nessa caverna e você me ajudou a encontrar a saída. E... Estamos juntos desde então. Eu não sei quem está cuidando de quem algumas vezes. Mas sabe? Mas eu sei. Você vai estar sempre cuidando de mim. Ok. Então, conseguimos a água pro garoto. Vamos lá, duas partes de batalha. Eu vou mostrar só a última área. Não, eu vou mostrar a primeira área. Talvez a última. É que essa é a condição negativa, né? Você pode entrar no menu. Missão. É, só condição negativa, então. É isso. Bom, vou fazer um corte e voltar na próxima parte de história. Ok, eu me enganei. Tem... Algumas vezes tem história dentro das batalhas. O Punk... Ah! Isso tá bom. Vou te salvar. Ok. Era só... Causar dano de... Luz... Não usa item. Eu já usei o... Já causei dano de luz. Então, beleza. Ok. Aí... Vai ter história. E depois vai ter batalha, depois história. Ficou meio... Bom, eu vou direto. Realmente não vai dar pra... Fazer isso aqui... Com longos cortes. Parece que... Passamos por essa. Você está ferido? Você tem certeza que me salvar é uma boa ideia? Eu navego as águas dessas ruínas pra me sustentar. E eu vi que você aceita pedidos. Então basicamente somos rivais de negócios, você e eu. Ninguém pode ficar parado vendo alguém, vendo outra pessoa em perigo sem tentar ajudar. Eu tenho certeza que a água que você vende salvou muitas vidas. E, independente disso, eu não tenho razão pra não salvar, não ajudar você. Ok, aí vai ter batalha, mais história, e a última batalha, então vamos direto. Não sei quantos vídeos eu vou fazer isso aqui. Mas, serão tantos quantos necessários, né? Eu vou cair Esper, usar magia negra. Perfeito. Usa magia negra. Usa Esper. Pronto. Condições completas. Três batalhas. Faço. Mais pra frente, as últimas 3, 4 áreas complica um pouco. A última área eu não consegui fazer no meu teste. Você pode usar continue, inclusive na última área. Mas... Sem item, usar dois ou mais Lynch Burst.
né? Se você não conseguir causar muito dano nos dois chefes finais, que é ao mesmo tempo, não adianta ficar usando Continue Ad Eterno, né? Pronto, dois ou mais Limit Bursts usado, sem item, sem problema. Aí tem um chefe, mas você não precisa fazer nada especial quanto a eles. Mas vamos lá, só não pode usar item, então... Tandaga, isso aí mata todo mundo. Maravilha. A história, e vamos para a próxima área. Você não gasta energia pra ver história. Mais pra frente, algumas áreas precisam de 100 de energia pra completar. Bastante coisa. Muito obrigado, senhor. Obrigado. Isso não é muito, mas é todo o dinheiro que eu tenho. Ok. Se você der o dinheiro pra alguém... Se você vai dar o dinheiro pra alguém, dê pra esse mercador aqui. Se você pagá-lo, ele vai continuar vendendo a você água daquelas ruínas até que sua irmã esteja melhor. De verdade? Você tem certeza quanto a isso? Mesmo o mercenário tem que comer. Você não deveria... desistir de uma renda. Se você sente algum débito comigo... continue ajudando essa criança, como eu disse. Essa seria a maior recompensa que eu poderia pedir. Ei, você! Cavalgador de Chocobo, eu tenho uma mensagem pra você. Alguém ouviu que você é bom. Eu tenho uma tarefa pra você de um certo personagem de Zoldar. Zoldar? Não diga. Eu ouvi dizer que é perigoso lá, e um lugar difícil pra viver como mercador nesses dias. Quer dizer que tem muitas pessoas que precisam de ajuda. Parece o lugar pra mim. É bacana o cara ser todo voluntarioso e tal, mas... O pessoal exagerou na caracterização. Enfim. Agora então, pra onde devemos ir? Pra onde eu devo ir? Em seguida. Certo. Esse aqui é o final, apenas a segunda área. Eu não sei se a chance é maior pra ganhar TMR, mas tô ganhando bastante aqui. Por enquanto, nada demais nas recompensas, mas vai melhorar mais pra frente. Só que vai ficar mais difícil também conseguir. A espadachim novata. Eu acho que se refere a Camille. Causa dano de fogo, eu tenho Ifrit. Usar magia verde, eu devo ter. Derrotar Antilion com magia. Então, deixa eu levar algum mago. Dark Fina. Pode ser. Só deixa eu me certificar que eu tenho magia verde. Devo ter alguma coisinha. Faith, pronto, tem uma. É o quanto basta. Ok. Uma mercenária novata.
Ha. A armadura de magia realmente é melhor, mas... É demais pra mim. Que tipo de... trabalho ruim eu consegui? Mas se eu não tiver esse tipo de boa armadura, eu não posso conseguir nenhum trabalho lucrativo. Você é uma mercenária? Sim. No momento. Mas você parece uma boa garota. O que você quer? O que você quer de uma mercenária? Eu pensei que... você gostaria de saber. Aparentemente tem muitos pedidos na taverna. Parece que são ordens para armas. Pedidos de armas estão... enchendo de pedidos vindos de Zodar. Ou alguma coisa do tipo. Oh, isso parece o que eu preciso. Eu posso que eu posso fazer dinheiro em um trabalho desses. Bom dinheiro num trabalho desses. Obrigado por me dizer. Hã? Pra onde ela foi? Ok. Aí fazer um corte e voltar na parte de história. Ok, história. O conflito de Camille. E depois só tem batalha. Eu mostro a última, que é contra um chefe. Acho que eu só vou mostrar o chefe, inclusive. Olha pra isso. Tem trabalho suficiente pra me manter... por eras. Tem algum tipo de guerra acontecendo por aí? Não parece, mas... Uma garota tem que... Não, eu não gosto do som disso, mas... Uma garota tem que comer. Eu devo ser capaz de comprar... alguma coisa melhor... do que... essa lixeira... com esse tipo de pagamento. Então o que eu devo fazer em seguida? Você parece trabalhar duro aqui. A maioria dos mercenários que vêm pra cá, eles veem o trabalho e então gastam toda sua recompensa como se tivesse um buraco queimando no bolso. Eu não sou atrás de dinheiro, eu apenas quero força pra viver por conta própria. Então que tal isso? Você tem outro trabalho pra mim? Ela tem a vontade pra continuar trabalhando sem desistir. Mas ela tem a força que precisa? Não sei. Vamos descobrir. Ok. 3 batalhas, eu volto na última. No chefe. Eu nem mostrei o cenário dessa parte aqui, mas é repetido. Então, vou fazer um corte. Ok. Então vamos para o chefe na Great Bug Extermination. Matar com magia. Tranquilo. Tem daga. Não pode usar Limit Burst. Última dupla. Você não aguenta tudo isso, cara. Eu matei com uma Tandaga só. Nem precisava da Dark Fina. Mas pronto. Ou seja, continua bem tranquilo ainda. Essa parte aqui. Certo, pronto. Aí as recompensas. Aí ó, tô ganhando time aí sempre com mais de um. Tô achando que a chance é um pouquinho maior. Pra compensar, né? Porque se fosse 10% de chance só, é muito pouco. Bom, vou ficar por aqui no próximo vídeo. Eu vou continuar esse evento indo para
a espadachim persistente. Então, obrigado por assistir e até a próxima.